Olá, mais uma edição do Estação Cultura está no ar. Hoje tu confere uma reportagem com o escritor Armindo Trevisan, que ganhou o Prêmio Açoriano de Literatura para o Livro do Ano. A gente conversa com o autor Lauro Ramalho sobre a nova edição do seu espetáculo I Love Laurita. Tem música ao vivo com a banda Salto Quântico e começamos falando sobre literatura, conversando com o escritor Leonardo Brasiliense, que está lançando hoje aqui em Porto Alegre, Decapitados, livro que eu pego aqui na mão. Uma história inusitada, ou pelo menos pitoresca, do interior do estado, que te suscitou essa história, Leonardo? Sim, me inspirou, isso mesmo. Eu fiquei... Primeiro, até duvidei que pudesse ter acontecido, né? Mas aconteceu. Uma comunidade de uma cidade pequena da Quarta Colônia resolveu homenagear o Monsenhor, que fundou a cidade, e fez uma relíquia com o crânio. E um dia o crânio some do cemitério. Ele estava numa urna de vidro, né, numa capela, no alto do cemitério. E um dia esse crânio some. Tá, dali um pouco foi recuperado pela Brigada Militar. Assim, acharam, era um bêbado que tinha roubado. Mas eu gostei serviu de mote para mim. Então eu aproveitei e fiz uma tragédia em cima desse sumiço da relíquia. Era uma história que parecia tão ficcional, que parecia tão inventada, que tu precisa inventar algo sobre ela. Só com ficção para dar conta disso. Né? E como é que foi esse processo de produção aí? Tu passou quanto tempo pensando, matutando esse teu trabalho? Esse romance até foi rápido. Assim. Eu li dois livros a respeito da cidade, a respeito do Monsenhor. Estive lá, visitei o cemitério, né, para entrar no clima, e depois eu acho que em menos de um ano eu acabei fazendo. Aí depois o processo normal, né, de ficar revisando, fazendo um segundo tratamento, ficou um bom tempo na gaveta, porque nesse meio tempo eu comecei a fotografar, e eu passei 2 anos só fotografando, e o livro na gaveta. Depois, quando eu voltei a escrever, eu resolvi dar mais um tratamento para o texto, aproveitando as coisas que eu tinha aprendido com a fotografia. Então, eu dei uma incrementada nas imagens, assim, joguei uma luz, vamos dizer, no texto. Bom, e a história gira a partir do sumiço dessa relíquia, que acaba envolvendo um rapaz que mora na cidade, né? Pois o rapaz acorda uma certa manhã e está no tapete do quarto dele a caveira. E ele não sabe como é que foi parar ali, nem eu sei como é que foi parar ali. E a mãe entra no quarto e ele, por instinto, esconde, e a partir daí ele só se encrenca, né? Porque a cidade vai virando um caos e fica cada vez mais difícil para ele devolver a caveira sem sofrer alguma consequência muito ruim com isso. Então é só encrenca. É uma desarmonia crescente. Assim. Essa relação que tu faz, que acaba trazendo para o título do livro, que é essa referência da cidade tão encrencada, porque é uma referência tão grande para a cidade, para os moradores, que quando aquela relíquia some, eles ficam sem cabeça. Eles ficam, perde-se a cabeça do pai e todo mundo perde a cabeça, né? É uma grande alegoria isso. Bom, e o lançamento é hoje, isso? É hoje às 7h30 da noite, na Saraiva do Moinhos Shopping. Excelente, Leonardo. Bom, a gente vai agora para continuar falando sobre literatura, vendo uma matéria que aconteceu, que foi feita com o escritor Armindo Trevisan, que venceu a 21ª edição do Prêmio Açorianos de Literatura na categoria Livro do Ano, com a obra Adega Imaginária. Nossa equipe foi até a casa do escritor. Confira aí. O livro que rendeu ao autor 2 prêmios açorianos de literatura como melhor publicação na categoria Poesia e Livro do Ano reencontra a infância, revisita temas como religião e traz poemas com carga erótica. O prêmio açoriano de O Melhor Livro do Ano me deixou realmente perplexo. Por uma razão, viu, Patrícia? A poesia ultimamente se tornou um prazer secreto, se tornou quase um erotismo que pouca gente descobre ou tem receio de praticar em público. E então, um erotismo, obviamente, eu trato aqui de gosto, de bom gosto, de verbal, de arte. E por isso, nesse momento, a poesia está passando por uma espécie de eclipse. Mas eu advirto que na história da literatura, que eu tenho ultimamente lido bastante de todas as literaturas mundiais,
do mundo ocidental, esses eclipses acontecem. Agora, eles de repente superam todo o resto da literatura e se impõem por grandes momentos como o gênero mais amado. Natural de Santa Maria, Armindo Trevisan é considerado um dos maiores poetas gaúchos contemporâneos, que teve no doutorado que cursou na Suíça nos anos 50 uma amplitude de horizontes. Eu acho que sem a possibilidade que eu tive de ir para o estrangeiro, eu seria sempre um poeta regional, um poeta, digamos assim, limitado pela temática, pela experiência, né? A maioria das pessoas pensam que a inspiração é como baixar o santo, é como, de repente, alguém te sussurrar ao ouvido alguma coisa, ou tu sonhar um poema. Só sonhei uma vez um poema que estava completo, mas o problema foi que quando eu me acordei, passei muito tempo tentando recompor esse poema e não consegui, né? Amanhã acontece a última edição do talk show I Love Laurita, do foyer do Teatro São Pedro. O ator Lauro Ramalho recebe o historiador e jornalista Eduardo Bueno Openia e a escritora Paula Tautembau. E a gente conversa com o Lauro Ramalho, que interpreta a personagem Laurita Leão, que é quem conduz a entrevista do talk show. Tudo bem, Lauro? Tudo bom. A última apresentação desse ano. Que fique bem claro, hein? Porque eu quero ficar muito tempo lá no foyer, porque é um espaço muito bacana dessa cidade. É um espaço que abriga todo tipo de manifestação artística e principalmente esse talk show que eu faço, porque ele tem toda a estrutura para isso, né? Ele tem um piano que é muito bacana e que o maestro que trabalha comigo, utiliza. Enfim, é um espaço próprio para as pessoas estarem lá para beber alguma coisa, para conversar. Ele tem essa característica de ser um café-teatro, então é muito legal. Bom, o talk show ele funciona como um programa de entrevistas, mas tem essas atrações musicais também, então tem sempre uma série de convidados, né? Não dá para fugir muito da fórmula do talk show, que é justamente o apresentador, aqui no caso a apresentadora, que é a Laurita Leão, que tem um pouco dessa irreverência, desse humor um pouco mais ácido, e que recebe os seus convidados dentro dessa estrutura, e onde o público é convidado a participar e tem uma importância fundamental dentro do programa, com atrações diversas. Como tu falaste no início, nessa semana, eu tenho feito nessas edições lá no Teatro São Pedro programas temáticos. Eu comecei falando de cinema com Jorge Furtado e o Zé Dão Barbosa, depois eu falei de teatro, fiz um painel com três diretoras gaúchas e agora a gente vai falar sobre literatura com o Peninha e a Paula Tautembau. E sempre tem uma atração especial, que é um cantor ou uma cantora que faz a parte musical do programa. Essa semana eu vou levar a Ana Lonardi, que é uma cantora que tem ascensão aí no Rio Grande do Sul, participou do The Voice Brasil, enfim, tem todos os motivos para as pessoas estarem lá. E a própria Laurita, né, já é por si, para grande parte do espetáculo, né? A Laurita é um personagem que eu comecei a trabalhar e elaborei a partir do que eu observava justamente nesses programas de entrevistas, nesses programas vespertinos e feito principalmente por apresentadoras. Então, eu tenho um pouquinho ali da Hebe Camargo, que eu me espelhei muito, de tanta gente que faz televisão, né? E que tem esse jogo, é importante ter esse jogo com o público, porque, afinal de contas, público eu digo as pessoas que estão lá, a plateia, que é porque é para eles que eu estou fazendo, então é importante que tenha essa interação e que tenha esse retorno de plateia, porque senão a coisa não acontece, não se estabelece. Então, a comunicação é muito importante e a Laurita vai trabalhando assim, né, dessa maneira mais engraçada, mas é claro que como são esses convidados, são pessoas que têm uma visibilidade, que tem uma notoriedade, então tem que ter um respeito muito grande por eles, né? E entender que eles estão lá para falar a respeito do seu trabalho. Então, é um pouquinho de diversão, é um pouquinho de informação, tudo junto ali. Pô, Laurita já transitou por vários espaços da cidade de Porto Alegre, né? É verdade. Muitos inusitados e vários tipos, né? Eu digo que são alguns espaços
mais convencionais e outros espaços um pouco alternativos, quer dizer, muito alternativos. Então, tem que ter esse jogo de cintura, né, para saber onde é que está pisando. Eu já trabalhei muito na noite de Porto Alegre, já fiz muita esse circuito de boates aí da cidade. E então, lá é uma coisa... é um pouco diferente, né? A gente pode pegar um pouco mais pesado, digamos assim, porque não tem um compromisso muito grande, mas lá no São Pedro não tem rigidez nenhuma, não tem um engessamento do personagem, mas tem que ter cuidado com o que se diz, né? Afinal de contas, é às 19 horas. Ah, então, Laurita com uma finesse total, assim, no foyer. É, mas também com muita descontração, né? Com muita irreverência, como eu já falei. E porque as pessoas também gostam disso, né? E eu acho que tem que ter alguma coisa, algum diferencial para que as pessoas se interessem em assistir esse tipo de trabalho. Então, para a gente encerrar esse tipo de intervalo, Lauro, por favor, passa o serviço mais uma vez, convido o pessoal. Aí. Então, última edição deste ano, no Foyer Nobre do Teatro São Pedro, I Love Laurita, a partir das 19 horas, com ingressos à venda ali na bilheteria do teatro. Convido todo mundo e obrigado mais uma vez pelo espaço que a TVE sempre me dá e nos dá aos artistas dessa cidade. Excelente, obrigado pela tua presença. Bom, o Estação Cultura vai para um rápido intervalo e já voltamos. Estação Cultura de volta, um dos momentos aguardados da semana, a participação dos nossos cronistas aqui. É o momento da gente falar de música com o nosso colega Paulo Moreira, da Rádio FM Cultura. Sobre o que tu fala hoje, Paulo, por favor. Hoje eu vou falar sobre um grande mestre do jazz que teve agora, nesse final de ano, a sua última sessão de gravação. Na verdade, não é sessão de gravação, é o seu último show registrado e agora lançado. Estou falando de John Coltrane. A partir do momento em que entrou na banda do Miles Davis, em 1955, até 1967, quando ele morreu, em 12 anos, John Coltrane cavou um espaço na história do jazz que é invejável. Ele teve uma evolução tremenda e se tornou um dos gigantes desse gênero. Pois esse álbum duplo que o Domício mostrou aí para vocês, Live at Temple University, mostra a última apresentação do Coltrane ao vivo em 11 de novembro de 1966. Ele morre em julho de 67. Já estava doente, tinha recém completado 40 anos e o Coltrane, a partir de um determinado momento da sua vida, estava muito voltado para as questões espirituais. Ele achava que a música era um canal para que a espiritualidade se materializasse nesse mundo conturbado, capitalista, com guerras, etc. e tal. A gente tem que lembrar que estávamos no meio da década de 60, com guerra do Vietnã, com protesto, com pessoal lutando contra o racismo e os direitos civis. E o Coltrane se engajou nessa luta, fazendo uma música muito áspera, muito difícil, um free jazz assim, bem descabelado mesmo, mas que mostrava também toda a raiva e a opressão que o negro americano tinha sofrido durante a vida inteira, e o Coltrane canalizava isso para a música. Nesse álbum duplo, ele mostra bem o que a música dele ia acabar fazendo se ele tivesse continuado vivo. Coltrane estava começando a se voltar para as sonoridades africanas. O disco tem, essa apresentação tem 3 percussionistas, tem 2 baixistas, tem mais outros 3 saxofonistas, quer dizer, a coisa do free jazz ia seguir em frente e foi bruscamente interrompida 6 meses depois dessa última apresentação com a morte do Coltrane. É bom lembrar que 2 anos depois, outro colega do John Coltrane, o Miles Davis, começa a fazer experimentos com jazz elétrico e leva o jazz para um outro caminho completamente diferente, mas essa é outra história. Tá aí nas lojas Live at Temple University, John Coltrane e seu, sei lá, octeto, noneto, ao vivo, a última apresentação do Coltrane. Para quem gosta de free jazz, né, é uma ótima pedida. Agora, não vai achar que é aquele... né, Domício? Vou chegar em casa,
pegar um esquinho e vou ouvir um jazzinho bacana. Pra relaxar. Não é, o negócio é power mesmo, né? Eu vou botar um jazz pra dormir. É, tá? Uma semana sem dormir. Não, então. Não, exatamente. Isso aí é pra entrar no clima raivoso mesmo, mas é bacana. Certo, falou Paulinho. E lembrando que de segunda a sexta-feira tem sessão jazz às 8 da noite na Rádio FM Cultura 107,7. E agora a gente vai falar de música autoral, rock autoral, com a banda Salto Quântico. O grupo se apresenta amanhã às 9 da noite no Teatro Carlos Carvalho da Casa de Cultura Mário Quintana. O repertório tem músicas inéditas que foram feitas esse ano em edições do projeto Artitude e também algumas que compõem a trilha sonora do espetáculo Fugindo para Viver, da companhia Haribol de Teatro. E agora, vamos de música com eles, por favor. O Homem na Rua. Não tem rumo, não tem direção. O homem na rua não tem casa, dorme no chão. A noite escura, ninguém sabe sua intenção. A pele crua, invisível na multidão. E ele não. E ele não sabe onde vai. O que quer, ele não sabe onde vai. Escravos da mente, prisioneiros da emoção. Na noite escura, ninguém sabe sua intenção. A pele crua, invisível na multidão. Qualquer ajuda nunca é uma solução. E ele não sabe o que quer, ele não sabe onde vai. E ele não sabe o que quer, ele não sabe onde vai. Little boy. Não tem rumo, não tem direção. O homem na rua não tem casa, dorme no chão. A noite escura, ninguém sabe sua intenção. A pele crua, invisível na multidão. E ele não sabe o que quer. Ele não sabe onde vai. E não sabe o que quer, ele não sabe onde vai. Essa é Assalto Quântico. Banda começar Assalto Quântico. Sabendo exatamente quem são os componentes do Assalto Quântico. Apresente o microfone, por favor. O nosso querido amigo Paulinho Barcelos, da companhia Independente de Áudio, um guitarrista fera que está nos apoiando também nesse trabalho do Assalto Quântico. Felipe Rocha no contrabaixo. Rubens Calil, baterista mineiro, que está aqui no Sul fazendo um rock and roll com a gente. E Alexandre Camargo na guitarra. Essa é uma família legal, é um grupo bacana que está investindo nessa ideia da Salto Quântico, que é uma banda que trabalhou na cena do teatro de Porto Alegre, junto com a companhia Haribaldi. Hoje está produzindo o nosso evento. Posso dar a ficha do evento aqui? No Teatro Carlos Carvalho, dia 4, nessa quinta-feira, às 21h. Segundo andar da Casa de Cultura Mário Quintana. Teremos a abertura do Anton. Como é que é o. Anton Chucarro.
Anton Chucarro, é um amigão nosso que vai fazer uma participação legal também lá. Bom, e músicas feitas em diferentes propostas musicais, né? Tipo, patrilha de teatro, pensadas como apresentação para a banda, isso tudo colocado nesse show. Tudo colocado nesse show. Vai ser, na verdade, esse show é uma amostra do trabalho da banda, assim. É, nós vínhamos tocando no Artitude, tocando no teatro, e nós tocávamos poucas músicas. E hoje, na quinta-feira, nós vamos fazer uma amostra mais legal, assim, de todo o trabalho da banda. Bom, então vamos apresentar mais um para o público da Estação Cultura, por favor. Vamos. Essa que nós vamos tocar agora é Não Existe Férias no Inferno. Não existe férias no inferno, nem descanso do diabo. O teu descuido é o que eles querem. Todo descaso é um alvo certo. E a novidade é o calor do sol. O tempo escorre com a tua idade. Não ter escolha é um futuro incerto. Um grande sonho tem que estar por perto. Não existe férias no inferno, nem descanso do diabo. O teu descuido é o que eles querem. Todo descaso é um alvo certo. E a novidade é o calor do sol. O tempo escorre com a tua idade. Não ter escolha é um futuro incerto. Um grande sonho tem que estar por perto. Um grande sonho tem que estar por perto. Um grande sonho. Família, da tua criança também. Cuida da tua mente, cuida da tua alma. Cuida da tua família, da tua criança também. Cuida da tua mente, cuida da tua alma. Um grande sonho tem que estar por perto. Um grande sonho tem que estar por perto. Um grande sonho tem que estar por perto. Então, Salto Quântico amanhã, show da rapaziada, a partir das 21h no Teatro Carlos Carvalho, na Casa de Cultura. Mário Quintana, algumas considerações finais para encerrar o programa de hoje? Agradecimento à TVE, esse programa que nos deu esse espaço, a Companhia Haribol Produções Artísticas e a todas as pessoas que estão apoiando esse trabalho da banda. Muito obrigado, hein? Bom, então a edição de hoje do Estação Cultura vai ficando por aqui e a gente se encontra na sequência mais um pouco de Salto Quântico e a gente volta na próxima edição. Tchau, tchau.
vinha caminhando. Baixinho, vi você chegando bem de mansinho. Baby, que bom que você veio, estava pensando em você. Que bom que você veio, estava querendo te ver. Meu bem, eu te vejo vindo pra mim. Sei que tu me tem fácil assim. Que você veio, estava pensando em você. Que bom que você veio, estava querendo te ver. Eu, às vezes, me pego pensando em você. Eu, às vezes, me pego querendo te ver. E digo sim, digo sim pra você. Eu digo sim pra você. Eu digo sim pra você.